Fala pessoal, beleza? Bom dia, bom domingo. Eu tô aqui no Ribeirão Claro, no Paraná. E a gente tá no Pico do Gavião, Morro do Gavião, né? Chama. Ó, o pessoal vem tudo aqui pra facial. Um lugar muito bonito, bacana. E aqui tem uma tirolesa, ó. Vou mostrar pra vocês ali. O pessoal vem aqui descendo tirolesa, vai até lá embaixo, né? Eu subi lá em cima, é a meta, né? Vamos ver se nós chega lá, aqui, ó. Aqui é o osso, viu? Aqui é a tirolesa aqui, ó. Vamos ver, mas vai descer ali, viu? Bacana. Olha lá, ó. Cara, muito louco. Eu vou descer nessa, será que aguenta lá, né? Será que aguenta aí, ó? Eu vou descer nesse troço aí, será que aguenta aí, ó? Não sei se até o peso que vai. Deve ser muito bacana. Uhum. Pergunta pra moça ali, ele deve ser bacana. Pegar a massa. Não precisa. Todo mundo de máscara aqui. Você paga R$5 por pessoa. Agora é amarelo. Bom dia. Bom dia, são 2 entradas. E agora vamos. Parece pequeno, mas o segredo é não se empolgar aqui nessa reta aqui, ó. Se não chega ali em cima, você tá moído. Catar esterco aqui por na horta. É muito bonito, viu? Ali já dá de ver um pouco, né? A gente vai ver a represa. É muito legal aqui, viu? Bom, vamos subir. Chegando lá em cima, eu mostro mais pra vocês. Aqui já estamos na metade. Metade não, né? No pé do morro. Já tô botando o rim pra fora. Pulmão, já não sinto mais nada, viu? Olha que legal. A pedra ali é disputada, né? Pra tirar foto. Bonito aqui, viu? Top das galáxias. Muito legal. Olha que lindo, né? Top, hein? Tira ali pra tirar foto. Show. Vamos ver qual começar o degrau aqui da penitência. É bem alto aqui, viu? Aqui devagarinho. Antes não tinha isso aqui, ó. Aí eles fizeram essas pedrinhas de laje pra ficar mais fácil o pessoal subir, né? Olha lá embaixo. Alto, viu? Vem, ó. Que top. Olha
Tem mais um banquinho aqui, ó. Pra descansar. Olha que legal. Vem de chinelo, chinelo é ruim. Cheio de lagartixa. Olha que top. Muito legal, né? A tirolesa tinha que ser daqui, ó. Aí pessoal, aqui é um ponto intermediário do morro, Morro do Gavião, Ribeirão Claro, São Paulo. A ribeira dos Chavantes aí, ó. Muito alto aqui, viu? É um ventinho aí. Quero te ver. A uns 40 metros aqui. É lindo, lindo, lindo. Alto, lá embaixo tem uma vilinha lá. Não sei que vilinha que é aquela lá, mas é coisa de resort, os marina. Lugar muito bonito, né? Aqui já tá fazendo um ventinho, já tá fresco. Top. Vamos continuar. O objetivo é lá em cima. Aumentar o pessoal. Nós já subimos lá. Bom pessoal, chegamos praticamente no topo. Pesada, viu? Pra quem é sedentário. De morrer. Já cerco você andando em volta. Quiser passar por baixo. E lá o ponto mais alto. Legal. Mundão de água aí. Calor. Vai subir? Pesado, viu? Ainda mais pra gente que é gordo. Mas é top. Chegamos aqui no pico. Ah, tô aí. Dá pra ver tudo também. Olha que legal. É. Só não pode chegar na ponta lá, que eles daí eles fazem você sair. Mas não pode chegar... subir, né? Não, subir você pode, você não pode ir na ponta. Ah, mas tá cercado aí, meu Deus. Eu não ir lá não. Tá bom aqui. Top. Valeu, pessoal. Dá um joinha aí pra valer o esforço, né? Alto pra caramba, bonito. Uma visão bacana. O pessoal vem tudo tirar foto aí.
as estradinhas lá embaixo. E já ia quase morrendo já. Mas valeu a pena. Lugar muito bonito. Vamos descer agora no timelapse. Aí, gente, a expectativa agora. Só o último que vai ter esse aqui. Cabo de aço não vai aguentar, vai chegar lá no meio, vai. Eu vou ficar entalado no meio ali. Já tem jeito na fila aí já. Vou botar uma pulseirinha aqui que é pra identificar o corpo. Mas é legal, vamos mais de 300 metros aqui. Ali. Tirolesa. Vou pedir para ele soltar o paraquedas aqui, que é para eu ter mais mobilidade para filmar, né? Porque normalmente a gente que solta o paraquedas, ali tem uma bandeira verde no meio, a gente solta o paraquedinho que é para frear. Mas eu vou pedir para ele soltar para mim, que daí eu tenho as mãos livres para poder ir filmando para vocês. Tô de chinelo, não sei se não vai cair o chinelo. Mas é legal. O lugar aqui é muito bonito. Depois vamos lá no restaurante Luiz. Tem a pedra do índio. Dito, vou lá no restaurante almoçar. Posição 2. Só sentar e levantar o pé. Vou descer. Como é seu nome? Jair. Pode sentar, tira o pertinho. Tá machucando? Então não tá muito confortável não, viu? Um pouquinho vai incomodar. Você tá machucando muito. Isso, tenta puxar a camiseta pra baixo, fica melhor pra você. Tranquilo. Vem mais pra frente um pouquinho. Senta lá pra ver se melhorou. Melhor? Tranquilo. Vem mais pra frente. Mais um pouco. Você solta pra mim o paraquedas ali? Pode? Tá bom, deixa aí. Você vai descer de frente, não vai girar nem nada. O que você vai precisar fazer? Sempre segurar aqui. Se você soltar seu corpo, parte de cima é mais pesada que as pernas, então você vai deitar para trás e depois você não consegue voltar. Então sempre segurando, chegando lá embaixo, sempre com o rosto pro lado esquerdo. Tá okay. Até aqui, rosto pro lado de cá. Ok. Alguma dúvida? Não. Tranquilo? Só aguardar que tranquilo. Vai ficar frio lá, tá bom? Yeah.
Equipamento bem Speedline. De gente, eu vou tranquilo, alguma dúvida? Não, tranquilo. Gabriel, na escuta, posição 4. Motor grande. É só sentar e levantar o pé. Aí, ó, falei aí. Que a parada é boa. Tá doido? Chegou tranquilo? Tranquilo. Não vai precisar sentar o corpo, mesmo. Não, hein? Tranquilo. Pode afirmar no corrimão agora. Sobe no segundo degrau. É, onde é que eu faço o quê? Olha o corrimão aqui do lado. Aqui, ó. Não, firma a corda, o senhor não vai levantar. Primeiro degrau, isso. Agora no segundo. Aí. Sim mesmo. Mais um degrau. Agora sim. Aqui, Simão, aqui. Isso aí, ó. Firmou? Firmou. Bacana. Um segundo. O senhor consegue agachar um pouquinho? Obrigado. Só um segundo. Sim. O equipamento enroscou aqui no pé. Pode levantar, tranquilo agora. Passa a cabeça pro lado de lá do cabo. Aí, pode soltar ele, mano. Passar a cabeça. Fica um segundo legal aí. Vamos achar. Falou, filho. Obrigadão, hein? Qual é o capacete do senhor? Aí, o capacete. Atrás do senhor aí vai ter uma lixeira. Pode jogar a toa aqui dentro. Obrigadão, hein? Legal, viu? A parada é brusca, viu? Muito legal. Pronto. Tá descido aí, ó. Vai vir mais gente lá, viu? Vamos ver mais uma pessoa descer ali. É gostoso, viu? Sensação de voar. Aí mais uma pessoa. Tem um freio, ó. Chegou tranquilo? Top, hein? Valeu, galera. Rapaz, ficou lá com a puta ali no braço da turma. Um negocinho de ganho. E errar, galera? Ah, errar? Tô lendo o prato. Oi, companheiro!
Aqui, gente, aqui tem uns casarão antigo da fazenda. Ali tem um forno de barro. Também muito legal aqui. Uma casa estilo de época, né? Bem antiga. Que bonito aqui, ó. As pedreiras. Tem um laguinho ali, ó. Aqui tem o banheiro. Olha que legal, nostálgico isso aqui. Muito bom. Ele tem um fornolinho. Vou tirar uma foto aqui. A gente, aqui tem um forno. A lenha. A churrasqueira. Ali tem mais uma casinha ali, temática também. Lá também tem mais um visual que dá pra ver umas cachoeiras. E aqui é o restaurante, ó. Ali tem um, eu acredito ser alguma coisa, alguma ruína, né? Antiga. Olha que casinha bonitinha. Top, né? Deixa eu tirar uma foto aqui nisso aqui. Olha que lindo. Muito bacaninha, né? Antigo. Antigo. Tirar uma foto dessa flor. Lindo, lindo, lindo. Índio de... Ai. Olha as ruínas aqui, ó. O gramadinho bem cortadinho. Macio de andar aqui. Aí. Top, né? Lindo, lindo, lindo. Cara, vou no restaurante almoçar que tô morrendo de fome. Sede. Muito legal. Olha o pessoal almoçando lá. Olha o restaurante aí. Tem que pegar senha aqui. É legal, né? É ali debaixo daquela... Essa árvore aqui, ó. Se almoçar, tem demais, hein? Tá, pessoal, agora vamos chegar aqui num outro lugar chamado que é Pedra do Índio, que é top das galáxias também. Vamos subir lá na Pedra do Avião, vamos ver se conseguimos. Os restaurantes são super lotados. É... Uma coisa que tem, que deixa a desejar lá no pico, no Morro do Gavião, é não tem nada de água lá em cima, nem no pé do morro. As pessoas têm que levar água e é bem pesada a subida. Chega lá em cima, seria ideal tivesse lá, né, um chuveirinho, só lavar o rosto, lavar as mãos, molhar os pulsos. E também se tivesse água, né, para alguém vendendo água lá, os próprios restaurantes aqui, né, tivesse água lá em cima para vender, mas não tem. Eu acho que com a necessidade de um tempo, talvez eles ajustem isso, viu? Mas por enquanto não tem. A gente subiu lá em cima daquele morro lá. Medi a temperatura aqui agora pra poder entrar. Pedra do Índio. Perdão. Isso? Eu errei no prêmio. Mas tá de susto. Olha lá em cima a gente subiu, ó. Aí. Agora eu vou pra lá. Viu, mas e agora que não abre? Ele abre? Não tava abrindo. Boa tarde. Boa tarde. Só viu vontade. Vira pra cá. Só sem olho. Isso. Olha que lindo lá, gente. E agora a gente vai aqui na Pedra do Índio.
Ela subiu lá em cima, ó. Pela montanha. Agora vamos tentar achar uma vaga no restaurante. Os restaurantes são muito lotados. Tem que pegar senha, guardar vez. É bem complicado. O caminho aqui da Pedra do Índio é mais tranquilo. Andando em people que está dirigindo. E eu estou só firmando. Cheio de carro. Vou guardar uma vez aí. Beleza, pessoal? Vamos achar uma vaguinha aí. Daqui a pouco nós voltamos. Aí, pessoal, agora estamos aqui no restaurante da Pedra do Índio, temático, né? Uma luminária, que legal, é uma canoa de índio, que é a luminária. O teto é todo coberto de paia, né? Como se fosse de índio, o restaurante é temático. Tá cheio de gente aí, pessoal aguardando nas filas lá fora, é bem cogitado. E a gente pediu uma moqueca de tilápia aqui, ó. E parece que tá muito bom, viu? Vamos pegar aqui, ó. Olha só. Um quequinho de tilápia. Cara, isso aqui. Aqui tem um pirãozinho, ó. Uma conchinha de pirão aqui. Aqui agora tem uma farofinha. Nani Pipo vai colocar uma farofinha aqui. O arroz. Aqui, vem aqui, Nani Pipo. Tá bonito, hein? Esse é o seu, Bui. É você. Você merece. O dia que nós casar, você vai ser dona da pousada. Uma caipinha de vodka. Deixa eu tomar um golinho. E ainda mostra ela, gente. Mostra. Aqui. Só uma olhadinha rápida aí pra não... No caso da... Rapaz, isso aqui tá cheiroso. Isso aqui é moqueca de tilápia. Aí, ó. Moqueca de tilápia. Deixa eu comer. Depois eu mostro pra vocês. Aí, pessoal, a gente já almoçou. E aqui, pessoal, usando os paraglides ali, ó. Você pode pagar o passeio aí também pra andar de paraglide ali. Muito top, né? Olha a galera toda. Fala, pessoal, beleza? Já estamos em outro recanto aqui. Aqui tem uma pousadinha. E vamos descendo umas cachoeiras que tem aqui, viu? Lugar muito bacana, bonito. Também em Ribeirão Claro. Próximo ali é o Morro do Gavião, Morro da Pedra do Índio. E agora a gente vai descer aqui. Bastante carro ali. Na verdade tem um só, que é o Toyota, o Versa Socato. Carro é Toyota. E aqui o pessoal faz um controle para descer. Minhas calças tá caindo. Deixa eu pagar alguma coisa aqui, né? Como que faz pra gente descer? R$5 por pessoa. R$5? Restaurante, o cachorro tá ali embaixo. Aqui. Aqui. Certinho. Aqui vamos descendo aqui, ó. Mão de vaca. É ele que tá com a cerveja ali o dia inteiro. É bem legal aqui. Uma cascatinha aqui. O povo adora barranco e água, né? E alguém já inventou uma forma de comercializar a cachoeira, né? Ah, mas é barato, R$5. É bom que mantém, né? Recolher lixo. Tem um pouquinho mais de segurança. Nossa, subi guinchado aqui hoje. Chegar lá no hotel hoje tá morto. É um caminho bem gostoso. Cheio de gente. Já tem criança gritando. Não sei porque criança tem que ficar gritando o dia inteiro, né? Ah, Maria. A água gelada aí pelo jeito.
Dá pra tomar uma cachaça ali. Fica no meu coração. Se explora. Cara, que legal aqui, né? Bem bacana. Bom, minha filha. Tá, foi de bom cortar. Vamos descer depois eu vou vir aqui. Tenta pegar uma mesa pra nós, ver se tu já conhece aqui. Lá no cantinho. Tenta pegar lá. Lá perto lá, da visão. Olha que legal, gente. Mandei a Nani segurar uma mesa lá. Olha que legal. É. Top, viu? Muito legal, viu? Olha só. Essa cachoeira aqui. Água limpinha. Opa. Legal. Olha lá de cima, não? Cheiro de maconha da porra. Maconheiro. Que doidão, velho. Muito legal, né? Cara, eu já assisti até ali, ó. Muito legal. Vou fazer uma stealth aqui. É muito bacana, né? Da hora. Deixa eu ver aqui. Curtiu, né? Ou mais ali. Ali próximo. Olha
A cana aqui, viu? É top. Gostaram, galerinha, do barulho de água aí? É top, hein? Valeu, pessoal. Até daqui a pouco. E aí, galerinha, beleza? Nós estamos aqui na partindo do restaurante. Tomando uma cervejinha. O hotel tá lotado, viu? Bem de frente pra cachoeira aqui. O filhinho tá. É proibido escalar a cachoeira, viu? Também quem dera, né? É liso, né? Mas que é bonito, é. Bem top. Olha só o barulhinho da cachoeira ali. Com o ouro, né? Bem bacana. Legal. Uma delícia o lugar aqui. Né? Olha o ouro. Fala, galerinha. Vamos dar um tour na estradinha. Só que como não dá de ver som, vocês vão ver só paisagem com musiquinha chata aí, tá bom?
gente, estamos aqui na fonte de madeira de Chavantes. Olha o som ensurdecedor desse garro. Olha que troço. Chega a ser bizarro, viu? Essa ponte foi desativada para passagem de veículos e só passa com atração turística, né? Agora, olha o som desse garro. Cara, é incrível. Olha isso. O pessoal vem aqui, vem tirar foto, vem ver, né? Virou uma atração turística aqui. Agora fizeram a ponte nova lá, né? Ó. Daí aqui ficou essa parte turística aí. Beleza, pessoal? Estamos encerrando o vídeo aí. Esse passeio aí, agora vai escurecer. E dá um joinha no vídeo aí. E Chico bacanizado, o passeio foi bem bacana hoje. Tá bom? Um abraço, tudo de bom, Chico.